Segundo comandante PNTL Município Ainaro, superintendente assistente Mario Bucar da Costa Quinta Semana Nehateten, PNTL Município Ainaro simona ordem husi comando geral PNTL, podi halau pasar revista no la autoriza anguna motorizada no mos careta sira nebetula pasajeros husi suai badili, tantu husi dili basuai. Polisia su autoriza dit kareta hirak nebe tula sasan lozanian, mai betengki iha gia de marsa, no iha kareta laran iha dit konduktor no ajudante. Comando município Ainaro de SEI, Simo de Espaço, orientação de Sua Excelência Comando Geral, comando município Ainaro, faça aqueles planos, e o de Cala Anjahu, a menina observação e a área, né? E na orientação, o Sito Kualo, por favor, a menina halau nos checkpoint, baseia ba iha ordem, espaço comum geral, município Ainaro, vizinho direita ao Covalima, no limite marca ame halo na autostop e consegue halo checkpoint by caninha viaturas privadas no estado neve que passa lice via suai, badili, dili, mais suai. Além de halo pasar revista ba transporte público, PNTL Município Ainaro Mos, halo pasar revista ba habitante sira nia kartang eleitoral, atun nebe identifika habitante nia helafatin. Durante halo operasaun, PNTL Ainaro senti satisfas ho komunidade, tambah hatudu operasaun diak. Pasar revista ne, komando PNTL Município Ainaro halau iha area Raimealau, suku kasa Município Ainaro, nudar baliza ho oebaba, pos administrativu Jumalai, Município Covalima. Napoleon Xavier Jacinto Fuka, GMN.